Olha o meu privilégio, estou ao lado de João de Deus, o lendário João de Deus, o homem que significa um fenômeno no Brasil e fora dele e que todo mundo quer conhecer bem de perto, como eu estou nesse momento, João de Deus. Muito obrigado por me conceder essa entrevista. É através de vocês que eu estou nessa missão. Todo jornalista, radialista, todos os atores, foi o que me levou ao que eu sou hoje e o poder de Deus. E São Paulo já me conhece há 45 anos, 50 anos, e todas as capitais do Brasil e vários países. O que eu tenho a dizer é que essa missão, estou nela desde a idade de 8 anos, eu nunca curei ninguém. O que cura é Deus e os bons médicos escolhidos por Deus. Desde os 8 anos de De idade. 8 anos de idade. E como é que a sua mediunidade se manifestou? Você se lembra, João? Eu sou devoto de Santa Rita de Cássia. Entendeu? E na hora que acontece, eu vou dormir e atendo as pessoas. Falo, como que é a sua missão? Minha missão é que eu estou nela desde a idade de 8 anos e estou com 75 anos. Não parece. É isso aí. Eu acho que eu estou com 30 anos. João de Deus, é verdade que você já atendeu, pela contabilidade dos seus colaboradores, algo em torno de 9 milhões de pessoas? É isso mesmo? Me falaram que é 11 milhões de pessoas. 11 milhões de É. pessoas. Isso inclui o Não, Brasil. eu nunca atendi ninguém. O que atende é o poder de Deus. Mas são 11 milhões de pessoas. 11 milhões. Durante quanto tempo? Desde os 8 É, anos, de então. 8 anos até os 70. E qual a sua inspiração espiritual? Você disse Santa Rita de Cássia, não é? Mas como é que é essa sua mediunidade? Você recebe diferentes espíritos, tem um espírito master. Desculpe a minha meu diletantismo, o meu analfabetismo no assunto, mas são muitas entidades que você O recebe. patrono da casa, né? Fala, o patrono da casa é Deus. Mas o que me acompanha, eu tenho muita fé, que assim, Dom Inácio e Dr. Augusto de Almeida, e entidade que vem, é só a mesma coisa de um para-raio, a entidade que vem para desempenhar o trabalho. Eu recebo essa entidade, a entidade que vem para desempenhar o trabalho. Entendi. É um dom de Deus. Deus me deu essa missão, eu vou até o fim. Ora, nós estamos aqui em São Paulo com o João de Deus, no MIS, no Museu da Imagem e do Som, onde um grupo de amigos, um grupo restrito, veio assistir à avant-première do seu documentário sobre João de Deus. Chama-se João de Deus, o Silêncio é uma Prece, com a direção do Candé Salles. Todos que assistiram, eu conversei, saíram muito impressionados. É um documentário, mas vem aí um longa-metragem, um filme ficcional sobre João de Deus. Quem é que você gostaria que fizesse o seu papel? Vai ter que ter diferentes Ah, eu momentos. tenho, isso aí, eu tenho tantas pessoas em luz que vai ser escolhido por Deus, porque eu tenho já duas ou três pessoas, tenho admiração e respeito. É o que vim será bem-vindo. O que eu sinto mais realizado é ver o Candé, a coragem e a ousadia que teve, coragem de sair pelo mundo, né, me acompanhando em outros países, sem eu ter conhecimento com ele por trás e me acompanhando através do Marcos, que deu tudo a ele e apoio e carinho. E eu dei o favor a esse Marcos, aonde que eu estou também, agradeço o Marcos e todos vocês que estão fazendo esse trabalho. Suas curas ultrapassaram fronteiras e pessoas de todas as partes do mundo começaram a procurar o médium. Na casa de Dom Inácio, você aprende a meditar na corrente, recarregando a bateria do corpo com a energia cósmica. Porque não é credo ou dogma, mas uma ciência da alma. Quando o médium João surge na sala da intervenção espiritual, ele recebe a incorporação. As intervenções espirituais são coletivas, todos sentados numa mesma sala. Ninguém toca em você. As intervenções visíveis com corte, elas só acontecem quando a pessoa pede.
João de Deus, já foi perseguido por ter essa mediunidade? Pelos céticos e etc. Eu tive nesta missão no tempo da Revolução de 64. Eu tive a honra de conhecer Juscelino Kubitschek. E seu Feteira, que eu posso falar, aquele que me trouxe em São Paulo a primeira vez, foi seu Feteira, que deu asilo para Juscelino Kubitschek, que era o primeiro-ministro de Portugal, e Nelson Carneiro. Tenho admiração para essas pessoas. Mas, é o que eu estou te falando, perseguido? Eu acho que não. Eu tive foi uma escola, nunca fui perseguido. Que o que me dá apoio são a justiça. E a justiça é de Deus. A sua relação com a classe médica, as curas que você acaba fazendo, tem divisão de opiniões? Não. Eles vão na casa de Dom Inácio, eles recebem energia, preparação, mas todos que são tratados na casa de Dom Inácio, eu peço que vá nos médicos. Porque os médicos, eles já têm uma missão, o dia e a noite, mais do que a minha, que ele dedica a vida para os doentes. Então, os verdadeiros médicos que eu considero são os médicos que também têm um dom de Deus. Você é tomado? Essa sua mediunidade é uma incorporação? Eu recebo incorporação. Mas era bom que eu fosse mesmo consciente, que eu ficasse sabendo da sua vida e a vida de todos. Eu sou inconsciente. Fica inconsciente. Absolutamente inconsciente. Quando você volta a si, tudo já foi feito. Tudo foi feito. Mas não tem nenhum preparo antes desses atendimentos? Eu me preparo desde 1 minuto, 30 segundos. Na hora eu me preparo, levo o pensamento daquele poder maior, né, que faça de minha vontade dele e começo a trabalhar. Pode ser no meio da rua, pode ser em qualquer lugar. Recebo a entidade, esse poder maior. Agora, espiritualista, né? Fala espiritualista, espírita. Eu conheci Chico Xavier, Jerônimo Candinho, de Parmelo. Eu conheci Jerônimo Mendonça, eu conheci o Papa do Espiritismo. Agora aqui em São Paulo tem muitos espiritualistas, igual tem o Gasparetto, a família, a mãe do Gasparetto. É de tirar o chapéu e cumprimentar esse homem, que é os verdadeiros espíritas. Admiro essa família. Mas você é católico? Eu vou na Igreja Católica, sou evangélico. Você foi coroinha? Não. Não foi coroinha, não, e nem são cristão. Mas eu gosto da Igreja Católica. Foi o começo, fala assim, foi quase o começo de tudo, né? Desses 2000 anos para cá. Então, tem respeito à Igreja Católica. Na Igreja Católica existem boas histórias, né? Que não é só pregar a Bíblia, não. Você chega em Portugal, em Coimbra, você vê uma faculdade de direito que foi construída pela Igreja Católica. Eu tiro o chapéu para a Igreja Católica pelos bens que eles fazem. A Universidade de Coimbra é linda. Então, o que é que eu tenho a falar? Agora, me diga um pouco mais sobre essa sua mediunidade. Você invoca essa mediunidade o momento que você quiser? Não, invocar não. Eu peço a vontade de Deus, que faça de mim a vontade de Deus. Aí você pede... Quem sou eu para invocar? Aí você sai dessa dimensão. Sai, aí começa. É. E aí as filas de atendimento, não é? É uma base de 2, 3 mil pessoas de cada vez. Pessoa por pessoa. Pessoa por pessoa. O João de Deus, todo mundo sabe que superou um câncer, não é? Você anteviu essa sua doença? Porque consta que você, quando chegou no hospital, você já anunciou o que poderia ter e pediu exames sobre isso, é verdade? Mas na hora que eu cheguei, e aqui, graças a Deus que São Paulo, né, está de parabéns, né, os médicos são maravilhosos. Eu vim fazer um check-up para mim, eu tenho dois estentes. Dois estentes no coração. Fui fazer, e foi que tinha um negócio pinicando em mim, e eles olharam e falaram que era um tumor, que eu ia morrer aqueles dias. Eu falei, tira minha perna, faça doação, o resto joga na lata de lixo. Mas eu queria ser operado naquela hora. Foi, tem uma. Os médicos, eu falei, é uns missionários de Deus. Eles disseram que você tinha 15 dias de vida? Falou que de 10 a 15 dias de vida eu ia morrer, porque o meu sangue já tinha acabado, não podia nem me operar. Como é que você foi, você pressentiu que você tinha esse câncer? Alguém lhe avisou? Foi um pressentimento natural? A hora que eu vou viajar, eu gosto de fazer um check-up. Fez, resolveu o problema, eu fui atender o povo. Depois de 15 dias, eu estava atendendo o povo em outro país.
João de Deus, doença é um karma? É karma? Eu acho que é falta de alimentar bem, um bom tratamento e procurar uns bons médicos. Aliás, você tem princípios, né, que os medicamentos melhores são, diz o João de Deus, o sono, é isso? É, bom. O alimento e o pensamento. Meu pensamento. Esses são os três... É isso aí. As três balizas. É, aí tem vida longa, né? E a viagem para os outros países para fazer cirurgias mediúnicas? Ah. Como é que eles te recebem lá, João de Deus? Eu tenho vários convites para outros países, né? Eu já estive em vários países, graças a Deus, sou bem recebido em outros países. E daqui uns 6 a 8 meses eu estou indo novamente. Vai para onde? Eu Estados Unidos, né? Depois Alemanha, depois outro país. E fui recebi um convite agora para ir para o Japão. Para operar. Atender. Operar. Não, operar não. Atender o povo numa missão espiritual. Né? Que opera os médicos, né? Através de você. Não. Aí eu acho que é Deus. Aí prepara. Mas todas as pessoas que vão na casa do Inácio, eu quero que você leve isso, todas as pessoas que vão na casa fazer o tratamento espirituais, que não afastam dos seus médicos. Usa os remédios dos médicos. Usa aquela obediência da casa, o tratamento que a entidade passa lá. Usa e vai nos médicos. É tão bonita a pessoa, vai na casa do Iná, faz o tratamento, vai no médico, fala, você está curado. É isso aí. Agora, não é só falar que está curado pela entidade, não. João, tem que ser pelos médicos. A sua intervenção é com um instrumento, que pode ser uma vaca, pode ser o que for, é o espírito que dita isso no momento. Você atende lá para pode conhecer. Ser só? Não, lá... A pessoa quer ser operada, opera o jeito que ele quiser. Ué. Entendi. É isso aí. Mas não tem um tratamento só espiritual? Não, só de dedo, não. Isso aí, fala que está aí operada e mandando, não. A pessoa quiser, fala que quer ser operado visível, ela é operado visível mesmo. Você foi entrevistado pela Oprah Winfrey, a famosa apresentadora americana. O que ficou dessa experiência? Você chegou a ver o documentário que ela fez, a teu respeito? Eu vi, eu estive com ela 3 vezes, né? Ela veio ao Brasil. Veio ao Brasil, ficou lá na casa do Inácio. Só que eu tenho um carinho muito grande, né? Ela é uma pessoa muito boa. E ela, o que ela fez por mim, enquanto vida eu estiver, eu estou orando. Porque é uma grande pessoa, uma pessoa humana, uma pessoa boa. E eu gosto muito dela. Ela se consultou com você também? Ela não consultou porque eu não sou médico, ela consultou com a entidade lá. Você sabe falar que eu sou médico. Eu falo do João de Deus, ele fala das entidades. Mas como separar isso? Um pobre diletante como eu. Você vai lá em Abadiana, fica lá 2 ou 3 dias. Eu vou. Então vai ficar lá sentado, você vai ver tudo o que acontece. Agora, João, o que é que você faz com aquele monte de pedidos que as pessoas deixam por escrito lá? Eu acho que hora que você pega para um tratamento espiritual, que eu estou numa missão, que Deus me conversa a pessoa... confia me entregar aquele papel, um retrato, uma peça de roupa, eu tenho a responsabilidade de pedir aquele poder maior, aquele poder de Deus que tome conta daquelas pessoas do tratamento da matéria, do espírito, do equilíbrio, para uma limpeza espiritual. Nesse negócio pega e pôr fogo, não. Isso é uma falta de respeito. Não. Isso daí que você está falando, eu tenho a responsabilidade. Essa noite mesmo, eu fiquei até quase 2 horas da manhã fazendo, fui visitar aqui meus amigos, né? E fui visitar aqui no hospital também várias pessoas, me entregaram retrato, me entregaram da família, e graças a Deus está tendo resultado. Entendi. Deus está em toda parte. Você já curou muita gente, impressionante. Nunca curei ninguém, o que cura é Deus. Deus curou, Deus através cura. De João de Deus. Eu sou apenas veículos, um veículo. Como você pode ser, o Gasparetto pode ser, todos podem ser. Nós todos somos filhos de Deus. O jeito que Jesus foi filho, nós somos filhos da mesma coisa, só que nós somos rebeldes. Mas depois, quando você sai desse seu transe, né, e você fica sabendo dos excelentes resultados do que você fez, você não fica sabendo de nada. Não,
Não quer saber? Não, sei o que as pessoas me falam. Na hora que eu tenho amizade com uma pessoa, que eu começo a brigar com as pessoas, eles me falam. Porque eu também sou homem. Eu preciso trabalhar para me sobreviver. Eu não vivo de espiritismo, não. Entendi. Aliás, as suas consultas não são cobradas lá. É, isso daí tem muitos anos. Hoje você falou que está na TV Bandeirante? Então, você procura, chega na TV Bandeirante, que lá tem um filme da terceira visão. Foi comigo e Gasparetto. O Vanucci. É, do César Vanucci. Depois ele foi para a TV Globo e eu fui junto com ele. E o Barroso, né, foi junto também. E aqui na TV Bandeirante, eu tive a honra, é que eu falo que vocês são responsáveis pela minha missão. A TV Bandeirante, antes da Globo, é responsável pela minha missão. Foi que me jogou no ar e eu fui atender lá dentro da TV Bandeirante. Augusto César Vanucci, quiser foi, meu querido amigo. Você recebe pessoas de todas as religiões, você já falou, apesar de ser simpático ao catolicismo. Eu vou em todas. Eu vou na igreja evangélica, eu vou em todas. Todos são meus irmãos. Se me jogar pedra, porque gosta de mim. Você já viu jogar pedra num alvoreiro que não tem fruto? Tem de jogar, eu gosto. Pode falar o que quiser. João de Deus, está todo mundo louco para fazer mais perguntas, né? Mas eu não quero abusar da generosidade do João de Deus. Mas eu quero levar ao mundo que hoje eu estou realizando um sonho. Que eu tinha vontade, pelas duas pessoas que falaram em você, para mim, eu tinha vontade de conhecer, pedir que eu queria chegar perto de você. Estou tendo a honra de ficar do seu lado. Não é verdade, João de Deus. Deus que te abençoa, Deus que cresça você, que você seja o homem que você é. Porque você leva a mensagem. E você, o que essas pessoas me falaram, você ajuda muitas pessoas na sua área. Parabéns para você. Agora eu fiquei emocionado. Mas... Última pergunta, posso? Pode. Você é casado. E bem. Quantos filhos? Eu tenho, todos estão bem criados, todos têm um curso superior. A minha obrigação é com essa menina que eu tenho. Mostra com essa que ela está aqui. Me traz sua ela. Filha. Sua é filha e sua mulher atual. É isso aí. Você foi casado 9 vezes, João de Deus? Não, fui casado 1 vez. Essa aí eu fui atrás dela. As outras foram atrás de mim. Mas você está... Aí, vamos chegar aqui. Olha que princesa. Aí. Quantos anos? 2 anos e meio, né? É, quase. Que bonito, aí. João. Essa é a sua família, então? É minha família. Essa é a sua família. E minha família é aqueles que me respeita e ama a Deus. Não estou pregando religião. Que ama a Deus são meus parentes. Porque eu sou do lado de Deus. E agora, mas essa menina vai ser atriz de cinema. Olha que mulher, que menina linda. Parabéns, parabéns. Dá um beijinho, papai. Dá. Dá. Quantos anos tem o mais velho? 50. 50? É. E ela de? Tem? 2. 2. E vai vir mais 2, se Deus quiser. Mais 2 com ela? Mais 2 gêmeos ainda. Gêmeos? É. Você já anteviu isso? Já. Ó. Gêmeos! Está preparada? Está preparada? João de Deus. Muito obrigado. Muito obrigado. Viva João de Deus. Ele é brasileiro.